Alunos tradicionais de São Paulo. E bom aí, né? Já começou o jogo, foi tá certo, não tem que esquivar. E a gente tem o passe do Cauê, sai do treino, recepção na linha de cara aqui pro São Paulo Esporte. Fazer o punch aqui na quarta descida. Vem o snap, punch. Elton Júlio, camisa número 5. Faz a recepção, camisa número 82, o Corinthians estimou, levou a jogada pro lado esquerdo, fez o corte, conseguiu tentar um toque por ali, mas foi capeado na linha de... Chama o snap pro quarterback na linha de 20, fez um passo lateral aqui pro running back. Belo treco por aqui, vamos recuperado pela equipe do Corinthians. Buscando avançar após uma perda aí de aproximadamente 4 jardas após o fumble. Parece que houve um false start ali na jogada, vamos esperar a manifestação da arbitragem. Offside, sorry, assim, né? Até o fim do primeiro tempo da... Olha o passe longo da equipe do Corinthians, estimou as interceptações! Interceptado o passe Leonardo Crivellato, defensive back do São Paulo Storm, da seleção paulista sub-19. Running backs no backfield, Finex e o novo do Zé, é jogada de passe, recepção, feita pelo outro generoso, vai cortar pela linha de 30 jardas e chega o tackle da equipe do Corinthians. Aguardando o snap. Chegou o snap, bola no Finex. Finex conseguiu o ponto. Conseguiu o ataque, escape pelo meio da linha. Felipe Finex. Apostado bem o snap, Cauê. Entregou o Finex. Com paciência, com calma. Cortou, quebrou o teco. Entrando na zone. Lá em Finex. Lá em Finex. Vem o Corinthians Steamrollers. Vem o snap, Cauê procurou, encontrou o Célio Mendes. Batendo na porta, Cauê. Chega o snap, procurou, passou o meio. O generoso não consegue a recepção. Chute curtinho. A bola vai pra fora e aí. Número 28 no backfield para a equipe dos Steamrollers. Não iniciou a campanha de ataque do Corinthians Steamrollers. Número 60. 5 jogos de treino. Vinha mais de trás a equipe dos Steamrollers. João Snap vem o passe, a recepção, continuação da arbitragem. Recepção válida. Mas ele está conseguindo escapar do certo. Isso aí, vem mais um passe, passe rápido, consegue a recepção mais rapidamente. Haja. Mais uma jogada de passe. Passe longo. 4 do campo de defesa. E vem o punch por aí. Vem o snap. Vem o punch, punch curtinho. Vai ter retorno? Vai ter retorno. O São Paulo Storm vem retornando, mas rapidamente o São Paulo Storm já com o Cauê preparado para pegar o snap.
recebeu Finex na corrida. Tem espaço. Conseguiu com o Paco ali na linha de 30. São Paulo, desculpa, o Corinthians tirou 7. São Paulo escolhe 6. Deu o passo do Cauê. Conseguiu a recepção. Vai embora, Finex. Finex, já conseguiu a primeira descida. Vai embora, o Finex. Cauê tá esperando. O Snap do cara já por ali. Recebeu o Snap. Cauê, foi buscar. Passe lateral pro Finex. Trocou o passe. Um running back no backfield do Finex. O quarterback é o camisa 7, Cauê Martins. E o Snap mostrou falta na jogada, hein? Mais uma falta. Vamos esperar para ver a arbitragem, porque teve um movimento dos dois lados, mas parece que é mais uma falta contra a defesa dos Steelers. Offside. Offside. 5 jardas de penalidade. Portanto, primeira descida. Vem o snap. Cauê pressionado. Sacado pela defesa do Corinthians. Steelers, o Cauê. Agora o Pedro Mendes que vai vir. Não se aproxima. Vem o snap. Cauê. Entregou, Finex, procurou, não achou nada. A bola sobe com dois, o Finex pode vir novamente. Bom jogado, Cauê, procurou, fez um passe no outro lado. Fez o Zé Lucas, mas não conseguiu a recepção. Quarta descida, um chute de devolução da posse de bola para a equipe adversária. O punch é alto, o punch é bom. Deu tempo para a equipe de cobertura chegar, procurou o retorno por ali, conseguiu se livrar, mas o tempo chega. Vamos ver se agora consegue estabelecer seu jogo nesse drive. O snap procurou e encontrou por ali o running back e a equipe do Storage. Jogada de corrida, mas age novamente a defesa do Storm. Soltou a bola por ali, mas já. Como responde o Corinthians Steelers por aqui? Deu snap, play action. A tentativa de corrida, mas chega novamente a defesa do Storm. Contendo. Tempo pedido. Storm. Vem o snap, vem o chute bem curto, o punch por aqui, aproximadamente 20 jardas, a bola sai na linha de 40, então o Storm vai ter uma excelente posição de campo aqui, inclusive. O São Paulo Storm vai tentar invadir a endzone do Corinthians Steelers. Vem aí com o Cauê. Fez um passe incompleto procurando por aqui. Esperando o snap. Fez dropback, procurou, virou para o lado esquerdo, procurou o Elton Generoso que fez. São Paulo Storm vem aí tentando manter seu ataque. Vem o passe longo do Cauê procurando. Nada. Vem desce lá aqui, tem que ficar esperto. Lá vem o Cauê no campo, buscando o touchdown. A defesa do Steelers manteve o touchdown no campo. Fez um bom jogo, mas Cauê procurou, encontrou o Jeff, saiu do tackle, conseguiu o lado esquerdo, vem a defesa do Steelers, faz o tackle, pede tempo, o Cauê não sobe. E vem o Cauê já, já com o snap por ali, o Jeff se posicionado no backfield, vem o snap, caiu a bola do Cauê, já recuperado, um vacilo do ataque do Storm, mata a campanha ofensiva, e a defesa que cometeu duas faltas. Fazendo as chamadas no quarterback. Veio o snap, fez o passe, passe completo, recepção feita, mas a loja também, né? Fazer jogadas de segurança aqui para não sofrer nenhum turnover, né? Um turnover aqui seria um desastre para os Steelers. Exatamente, por isso. Pedido de
posicionado, vem o snap, é jogada de passe, fez o fake, olha o set! Olha o set do Barba! Camisa número 39! Tem chance. Bola posicionada na linha de 6 jardas aqui. Do campo de defesa. Terceira descida muito longa. O snap vem. É baixo. Vai ser sacado. Vem o Leitona. Sente. Sente a favor da defesa do Sonic. Que vira o passe. Os dois times trocaram golpes aí. Mas no final das contas, a defesa do Storm saiu com a vantagem. É, foi como eu disse, né? Após aquele primeiro erro do time especialista no primeiro quarto, a defesa do Storm conseguiu encontrar seu ritmo e tá dominando esse primeiro tempo, né? E conseguiu a jogada que queria, né? O safety e vai ter a posse de bola novamente. A bola caiu ali na linha de 15 jardas e o dia é perigosíssimo retornando. Já cortou pra esquerda, cortou pra direita, mas não conseguiu se livrar dos tackles por ali. A equipe de especialista. Chamou o Zé, procurou. Fez o passe alto, por cima da chamada novamente, vai dominar seus alvos, procurou, encontrou o Di na lateral esquerda do campo, tentou quebrar os tackles por ali. Nesse primeiro tempo eu senti um pouco de falta do jogo corrido do São Paulo Storm. Acho que faltou explorar. Big Finex posicionado no backfield. Venezé, a bola pro Finex, fez o corte, encontrou espaço, levou pro lado esquerdo, taqueado na 38, tocando de defesa. Chamou a bola pro Cauê, bola entregue pro Finex, conseguiu cortar, procurou espaço, encontrou o Finex, levou pelo meio, 30, 20, 15, 10, chute, recomeçando a partida por aqui, a bola vai cair no fundo da endzone, bom chute. Vem para aí o quarterback Igor Rivelles. Chegou o snap, olha o jogo corrido dos timores, conseguiu o tackle por ali, a defesa do São Paulo. E o ataque dos Steelers. A bola com o Igor Rivelles vai ser sacado! Bom trabalho por aqui, Igor Rivelles. A gente está olhando aqui para uma terceira descida dificílima, mas vai avançando o Steelers e vai conseguir abrir a descida! Conseguiu o avanço! Procurou, correu, passou, interceptado e vai dar o seu telefone. É isso aí. Pro Corinthians existem rollers. Vem o chute, vem o Jeff com retorno, tá na linha de 20, conseguiu o corte, se escondeu ali atrás dos bloqueios, conseguiu se livrar do tackle, mas. Vem, Finex. Vamos ver o Finex por ali, conseguiu um avanço de aproximadamente. Vem o Isaac com o Cauê. Cauê procurou, fez o fake, boa jogada, boa presença de pocket. Encontrou o Célio. Linda recepção do camisa 3 do Storm. Boa jogada do Célio Guilherme. Storm 13. Corre de Chinoura. E vem o Cauê. Com o Finex. Deu o corredor. Conseguiu o corte. Levou pra esquerda. Finex, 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 Finex. Thank you.
James Neves segurou o Brancaleone, chute do Leonardo Marques, tá fora. Por quê? Vem chute, a bola vai viajando pro fundo da endzone, tocou na bola. Os senhores em campo. E o Rivani passou as orientações por ali, fez o passe, não conseguiu a recepção. O Vitor Flauzino. Deu snap. Igor Rivelli procurou, rolando pro lado esquerdo. Passe longo! Consegue a recepção! Boa recepção por ali. É isso aí, vem novamente o senhor, o Paulo, camisa número 6, conseguiu o corte por ali, mas rapidamente está criando e fogo! Lá vem o Corinthians, Steelers, primeira descida, Igor Rivelli, Igor entregou para o Paulo, está criado por ali, mas a equipe dos Steelers por aqui. Igor Rivelli procurou, rolou para o lado esquerdo, fez um passe! Não. Vamos ver, Igor Rivelli posicionado, vem o snap, Igor procurou, passa no meio das mãos do defensivo Paulo Henrique, nascido em 95, muito jovem o garoto, e é com ele o negócio. A bola vai para as mãos do camisa número 6, que ficou com espaço, e é tabuado por ali. O trabalho do Igor aqui, Igor, 5 recebedores em campo, procurou, passou, conseguiu uma recepção, e consegue, tentando marcar mais um touchdown na partida. Igor, vai ele resolver a parada, conseguiu um espaço no meio da defesa do Storm. Igor Rivelli no comando de ataque, 5 receivers em campo. Igor Rivelli de novo! Nada feio. Igor Rivelli, terceira descida de senhores. Vai tentar o touchdown de passe, a bola passa muito do timeout da equipe do Parque São Jorge, que vem para o ataque. Vem com o Igor Rivelli, procura o espaço, não consegue. Chamou o snap, Igor buscou, tentou entrar na endzone, o fogo! A bola vai ser recuperada pelo Storm! Alô, Igor Rivelli! Camisa número 12. Vamos explicar pro pessoal aquilo que aconteceu no momento da jogada ali. A arbitragem havia sinalizado o fumble no momento ali, a arbitragem sinalizou inclusive a recuperação da bola pelo Storm, mas depois com o auxílio da arbitragem que estava posicionada na linha de gol, o Corinthians Steelers, na verdade o Igor Rivelli já havia cruzado a linha, o plano de gol, né, que é essa linha onde está posicionado ali o pylon, que é esse cone laranja. Portanto, com a posse de bola e a bola cruzando a linha, é touchdown. Vem o snap. Cobrou falta ali o kicker do Corinthians em cima. Vem o chute do Steam, é curtinho. A bola está na mão do Di, camisa número 10. Ele encontra espaço pro lado direito, conseguiu o corte. Conseguiu quebrar o tackle por ali, avançou. Talvez você não esteja fazendo o Kinex com paciência. Conseguiu o corte. Tá ligado aí na linha. Cauê Martins fez a bola com o Kinex. Tem espaço. Buscou. Colocou o bloqueio sério. Se escondeu por ali. O Kinex saiu do campo. E o Cauê Martins. Pressionado, snap por cima da cabeça do quarterback. Recuperou o fumble aqui, o Cauê. Vamos esperar para ver o que aconteceu. Ih, rapaz! Não precisava disso, hein? Vamos ver o que aconteceu agora. E, imediatamente após o contato ali dos atletas, os jogadores, os árbitros, já tiraram uma flag por ali e registraram a falta.
potencial. 56. Falta potencial. 46. 20, 20. Número 36. História. Avançando. Já vão estar executados na partida. Portanto, barulho da torcida, Cauê, procurou o alvo, procurou espaço, fez um passe, empurrado para fora do campo ali, grande interceptação, grande atuação defensiva da equipe do Corinthians Estimulas, o Cauê tentou o passe. Vem o Corinthians Estimulas. Igor procurou espaço. Fez um passe. A bola passa. Vem a bola novamente com o Igor. Segunda descida. Fez o passe ali. Vem o Igor. Chamou o Snap. O Snap foi um pouquinho pro lado. Teve que ajustar o Igor. Procurou, não encontrou ninguém. Gols aqui com o banco. Vem o Snap, o Snap é bom, vai fazer o punch, tem uma falta na jogada. Vem o Snap, Snap alto, consegue segurar ali o punter. O Corinthians Steelers, a bola vai pingando ali até a linha de 25, recuperada pelo Dinho, vai fazer o retorno, encontrou o espaço, tá criado ali na linha de 30. Vem o Cauê, entregou pro Finex, vem a defesa, bom tempo aí. Bola entregue pro Finex. Com paciência, deu pro lado direito, conseguiu o corte, levou pra sideline por ali. Conquista. Buscando a primeira descida, Cauê. Cauê, no final, procurou, não achou espaço, levou pro lado, parou, lançou, recepção. O punch é bom, é alto. Colocar ele na linha de 30. Vai voltando o retornador do Corinthians Steelers. O camisa número 13 é tacleado ali pelo camisa número 73. O Val de 5 recebedores. Vem o Igor Rivelis, fez um passe lateral por ali. Conseguiu a recepção, mas tacleado. Muito bom trabalho do William Zaffaroli por ali, camisa número 21 do Suave. Conseguindo novamente, segunda descida para 10. O passe longo, a bola procurava o camisa número da conferência antes do snap. Atacando muito rápido aqui o Igor Rivelis, vem o snap, procurou, fez o passe lateral, encontrou o Cazulli dessa vez. E vem o Teco fazer barulho para conter o Igor Rivelis aqui, jogada importantíssima para o Storm. Vem o Igor, atenção, procurou espaço, encontrou, vai buscar. Que tackle sensacional do Adalberto Silva, mas parece que conquistou a primeira descida. Vamos ver. A bola vai ser posicionada ali. Faltando uma jarda, hein? Bola do Storm! Esperando ali o anúncio oficial da arbitragem, mas parece que parou uma jarda atrás da marcação do first down. Cauê, entregou, Finex, procurando espaço, conseguiu ali aproximar. Tá dando pro Storm e vai ajoelhar a bola. Decretada por pouco a vitória do São Paulo Storm aqui no Calindé. A gente teve aqui a vitória então